shots. Destruído! Deixa rolar! Atenção! Relatando a posição do alvo! Torpedos a bom bordo! Torpedos a bom bordo! Torpedos a bom bordo! Concentrem fogo naquele alvo. Detectados.
Todos a bom bordo. Nossa equipe tomou a liderança. Comandante, fomos detectados. Todas as estações, precisando de disparo de suporte. Torpedos a este bordo. Torpedos bem à frente. Comandante, fomos detectados. Torpedos a este bordo. Torpedos à frente. Problema resolvido, senhor. Nossa vitória está em vista. Torpedos a este bordo!